Bom dia a todos e a todas. Em primeiro lugar, é uma alegria, uma honra muito grande nós estarmos aqui hoje, né? E podemos vir aí vários rostos que a gente já conhece, né? Professores, professoras, amigos do Corpo de Bombeiros, secretário-chefe da Casa Militar, Coronel Zé Roberto. Vários amigos da BNT, onde a gente vem participando ao longo de tantos anos, aí procurando promover essa tão sonhada harmonização. Né? E realmente eu faço coro com o arquiteto Marcos Valentim de que nós temos que alinhar, porque o incêndio de São Paulo não é diferente em Minas, na Bahia, não é diferente fora do Brasil. E a segurança é uma só. Então, não tem porquê a gente ter uma diferença tão grande, sobretudo no nosso país, né? E, quiçá, falar na nossa cidade de São Paulo, né? Na cidade de São Paulo, né? É uma loucura. O profissional realmente sofre bastante. Isso não tem o mínimo sentido, né? Mas, pelo menos, algumas notícias boas a gente procura trazer. Vou falar rapidinho para poder acelerar aqui, que eu estou com o tempo curto também. Gostaria de comunicar, né, que o Corpo de Bombeiros vem fazendo a pesquisa de sinistro desde o final dos anos 90. Há uma questão que nós temos, nós nos baseamos nos relatórios, né, de pesquisa de sinistro da NFPA, que normalmente faz isso. No entanto, como a NFPA é uma entidade privada, quando ela tem acesso e o proprietário declina, autoriza, Ela publica um sumário, inclusive. No site da NFPA, a pessoa pode até adquirir de vários incêndios que eles pesquisaram, nos Estados Unidos e fora da América do Norte também. No nosso caso, como se trata de um órgão público, a gente tem um cuidado, porque esse material serve para nosso estudo interno, para reavaliação do que deu certo ou não na regulamentação estadual. Infelizmente, a gente tem estudado e torcemos para vencer uma barreira que é da área jurídica, para que um material nosso divulgado não seja usado numa lide judicial. Então, se nós fizermos uma divulgação inadvertida de um assunto que é técnico, infelizmente, sempre tem uma parte que pode querer te aproveitar, que é o que acontece, e viramos aí, vítimas, talvez, num processo. Precisamos de um apoio do próprio Estado, por meio da consultoria jurídica, para definir esse problema. Uma outra questão que é uma notícia boa é de que, no trabalho de educação pública, tem sido feita uma parceria, que é a chamada Chama Segura, por meio da Fundabom. O Coronel Duarte estava aqui me lembrando, né? Esse trabalho de educação pública envolve várias comunidades, principalmente as carentes, em todo o estado de São Paulo, na periferia da capital, inclusive, trocando a mangueira GLP, né, verificando as condições do registro de gás. E tem sido uma iniciativa bastante proveitosa nos últimos 2-3 anos. E, mais recentemente, com a criação da Fundabom, que é a Fundação de Apoio ao Corpo de Bombeiros do Estado de São Paulo, foi feita uma parceria com o CAL. Então, nós teremos um curso oferecido pelo Corpo de Bombeiros por meio da Fundação de Apoio ao Corpo de Bombeiros, a Fundabom, e o CAL é o meio pelo qual está sendo divulgado esse curso, com carga horária de 40 horas, para que a gente possa compartilhar alguns conhecimentos da área de segurança contra incêndio com a comunidade técnica, sabendo da problemática que ainda existe nos cursos de graduação no país, né? Realmente, a gente espera que as universidades, que o nosso Ministério da Educação se sensibilize para que a gente consiga evoluir nessa área e ter profissionais bem mais preparados em todo o país, né? Aqui é uma minoria realmente seleta que está aqui nessa sala. Infelizmente, a gente precisaria multiplicar isso aí por N, né? Para que a gente tivesse um país, com certeza, mais seguro. É isso que eu gostaria. Mas, enfim, a minha fala aqui, na verdade, é só uma narrativa. Tá? Não estou entrando em conclusões sobre o incêndio que ocorreu. Trabalhamos lá desde o primeiro dia, praticamente 2 horas após o início do incêndio.
até o último dia, que foi o dia 10 de abril. Começou no dia 2 de abril e terminou no dia 10. Vamos procurar fazer uma exposição breve para depois a gente poder ter um tempo para discutir. Mas já adianto que nós não entramos aqui na discussão sobre as causas do incêndio, até porque a Polícia Técnico-Científica é quem está fazendo o trabalho de pesquisa, né, e apuração das causas reais do incêndio, né? O que a gente vai expor deve servir para reflexão de como é importante a preparação do profissional na área de segurança contra incêndio, né? Sobretudo, relembrando que as normas dão as condições mínimas de segurança. E, geralmente, um projetista ele vai buscar fazer o mínimo. E aqui a gente aprendeu que, muitas vezes, o mínimo não serve, mas não mesmo, né? E não porque a norma seja falha. Existem melhorias para serem feitas, não só no Brasil também, viu? Em normas estrangeiras, mas foi uma grande dificuldade que a gente teve nessa emergência. Bem, o incêndio, a maioria deve ter acompanhado pela imprensa, né? Ocorreu na cidade de Santos, num bairro chamado Alemoa, foi dentro das instalações da Ultracargo, que tem lá um terminal petroquímico, com armazenamento em tanques de líquidos inflamáveis, hidrocarbonetos, solventes polares, né? Em especial etanol, e também produtos perigosos. Então, esse era um componente complicador da emergência. Nós não tínhamos só líquidos inflamáveis, né, do tipo derivados de petróleo, hidrocarbonetos ou solventes polares. Nós também tínhamos monômeros, né, e outros produtos inflamáveis lá, né? A facilidade que nós tivemos é que esse local é muito próximo do Porto de Santos e viabilizou o abastecimento de todos os veículos de combate a incêndio por meio de uma embarcação do Corpo de Bombeiros no primeiro momento e depois de embarcações que a Transpetro conseguiu nos arrumar, né? Eram rebocadores que vieram compor o time de embarcações para fazer o abastecimento, porque a demanda de água era muito grande, né? Até eu fazer um agradecimento, cadê o Nelson? Transpetro, né? O nosso agradecimento, e mais uma vez, eu sempre torno público, né, o apoio que houve da Transpetro, da Petrobras, da BASF e da Braskem, foi realmente decisivo para que nós pudéssemos fazer frente a um evento que foge da normalidade. Os corpos de bombeiros no Brasil e no mundo todo estão preparados para os incêndios estruturais. Então, para um bom corpo de bombeiros, um corpo de bombeiros que tenha um time razoavelmente bem equipado, preparado e treinado, ele tem condições de atuar no incêndio estrutural, em residência, edificações comerciais, escritórios, hospitais, indústrias, depósitos e por aí afora. Mas esse tipo de cenário, ele é muito específico, ele é muito particular, né? Quem entende da área de armazenamento de líquidos inflamáveis sabe bem do que eu estou falando. Gases inflamáveis, a mesma coisa. Então, os equipamentos que nós temos não conseguem dar conta de toda a demanda que a emergência, às vezes, ela traz. Isso é muito importante da gente lembrar. Um outro aspecto relevante é que foi junto do Porto de Santos, e o Porto de Santos parou, né? E nós estamos falando da economia do país. Então, a economia do Brasil foi afetada aí por uma estagnação do porto por pelo menos 8 dias, no qual as embarcações não puderam atracar. E nós estamos falando do porto mais importante do Brasil, né? Imaginem o impacto que houve na economia. A rodovia Anchieta, que era próxima do local, né? Nós temos aqui a rodovia Anchieta bem junto da área do incêndio, teve que ser interditada pela grande quantidade de curiosos que iriam parar o veículo ali, e para facilitar o acesso de veículos de emergência também. Então, a malha viária do estado de São Paulo também ficou prejudicada durante todo o evento, né? Isso foi um fator bastante complicador. E o local do evento, aqui em Santos, estava muito próximo de Cubatão e também da Ilha do Guarujá e de São Vicente. Um eventual descontrole na emergência poderia atingir monômeros, né, do tipo que nós tínhamos lá, que era o acrilato de butila,
fazendo que uma nuvem de acrilato atingisse uma área muito grande. E nem os próprios bombeiros conseguiriam permanecer no local. E esse era um outro problema muito sério. A imagem inicial do incêndio era essa, né? Então, no dia 2 de abril, quinta-feira, chegou a notícia que em São Paulo, nós estávamos até na sala do comandante, na época era o coronel Aurélio, estava o coronel Duarte, eu era coordenador operacional do bombeiro à época, e descemos para Santos. Eu, o Salomão, o coronel Salomão é comandante no interior, e mais o tenente-coronel Nocete. As equipes de São Paulo e Grande São Paulo foram para Santos também para apoiar. A primeira equipe nossa chegou pouco mais de 10h20, 25, né? A emergência começou às 10h17. E o cenário já era esse. O cenário já era grande. Já tinha mais de um tanque pegando fogo. E a norma brasileira, a 17.505, ela sempre fala que para você fazer o projeto, você não considera simultaneidade de evento. Você projeta para um tanque. Né? O Márcio está acenando, e é isso mesmo, então não estou mentindo. Você não faz um projeto para vários tanques pegando fogo ao mesmo tempo. E esse foi o cenário inicial. Tá? E as tubulações também que haviam dentro dos diques, né? O intermediário principal, elas acabaram também sendo prejudicadas. E do pipe rack também. Aqui nós tínhamos a entrada da empresa, nós nos estabelecemos aqui. Na chegada, eu notei que havia um cheiro forte, né? Um odor de mercaptana. E cheguei até aqui, onde o nosso pessoal posicionava canhões monitores. A ideia era retirar os bombeiros dali, porque eu notava que o risco de uma explosão era premente, né? Essa imagem da primeira explosão. Parecia até coisa de filme. Moleque, vamos embora daqui. Desses que falam de apocalipse, de fim do mundo. Labaredas que ultrapassavam 30 metros de altura. Uma coluna de fumaça gigantesca, que se estendia até o céu e que podia ser vista de várias cidades da região. 6 tanques de álcool, gasolina e diesel queimaram. Bem, esse filme a gente passou mais para mostrar a importância da fragilidade do teto do tanque, né, atendendo uma norma que é a API 650. Então, a hora que o teto do tanque fragilizado ele abriu, ele acabou atendendo uma questão de projeto. Né? Mas nós tivemos muitos problemas também decorrentes dessa falta de fragilidade em alguns outros tanques, como a gente vai ver pelas imagens. Aqui nós conversamos, né, com uma planta na mão com o engenheiro da empresa no primeiro momento, e a visão que eu falei da Anchieta era essa, né? Aqui já havia interditada, só um garoto com bicicleta aí, o posto de comando inicialmente lá na entrada da empresa. Viemos para o fundo, aqui na rua E, rua D, nós tínhamos no final da rua essa outra tancagem. Aqui são tanques com 9 metros de altura, aproximadamente 4 metros e meio de diâmetro, são tanques pequenos aqui, né? Só a altura que é relevante, dá mais de 9 metros, então uns 10 metros de altura. E colocamos aqui os canhões monitores. A ideia era nessa rua, onde nós tínhamos todas as bombas da central de transferência, a CETRAN, né, que foi aonde iniciou-se, próximo dela é que se iniciou o incêndio. A ideia era deixar aqui os canhões operando. Aqui uma viatura de Mogi das Cruzes, que foi em apoio, né, o 17º Grupamento. Aqui o final da rua E. Mas, infelizmente, o que aconteceu? Depois de 15 minutos, quando a gente chegou aqui perto, junto com um grupo de uns 20 bombeiros, houve uma segunda explosão. E aqui eu sempre brinco que eu acho que eu fiz os 300 metros mais rápido da minha vida, né? Porque a gente saiu correndo com os bombeiros e realmente eu não esperava que a gente conseguisse salvar muita gente. Né? O calor irradiado foi muito grande. Então, a grande preocupação era verificar se algum bombeiro não tinha morrido. Né? É uma,
uma situação muito, muito ruim. Realmente, em 33 anos de bombeiro, né, de carreira, eu não tinha passado por um episódio tão, tão apertado, né? E aqui ficaram os canhões monitores, que a gente está vendo. Então, essa aqui foi uma cena que alguém mais distante conseguiu fotografar, né? No momento da tal explosão. Esse local aqui é uma bacia de contenção à distância. O pessoal chama lá de BCD, tem capacidade para 5 milhões de litros. E ela auxiliava o dique de contenção desta área toda aqui. Só que essa bacia, dá para ver pelo reflexo da água, ela já estava cheia. Rapidamente ela se encheu com a aplicação dos nebulizadores que começaram a atuar, dos canhões monitores, né? E houve, nesse momento, um rompimento parcial do dique de contenção dessa tancagem. Depois que a gente conseguiu contabilizar os bombeiros, verificar que todos, graças a Deus, estavam salvos, né? Nós decidimos retirar o pessoal. Só que antes disso, um bombeiro virou para mim e falou: "Coronel, a rua está pegando fogo." Eu falei: "Não é possível, né? A rua está pegando fogo?" Mais uma, de fato, a rua estava pegando fogo. Transbordou o dique com sobrenadante hidrocarboneto. E nós tínhamos essa tancagem que ainda não tinha sido atingida. Então, a grande expectativa, né, era tirar todo mundo rápido, obter uma posição de segurança do lado de fora aqui da empresa, aqui era uma avenida onde nós trabalhamos durante os 10 dias quase, posicionar viaturas com canhões de espuma, fazer lançamento por fora, porque aqui não dava para trabalhar. E eu tinha uma viatura com um bombeiro aqui. Quando eu vi o cenário, eu imaginei que esse cara tinha morrido queimado. Também, por uma força maior aí, cada um adota uma religião, né? Mas eu sei que, de alguma forma, ele conseguiu se safar, ele saiu antes do incêndio atingir a viatura, tirou o veículo também e acabou não sendo atingido. Fora do terminal, isso aqui já estava escurecendo, nós procuramos estabelecer um novo posto de comando numa distância bem mais segura, a uns 800. Nós estávamos aqui numa distância de 700, 800 metros de distância em relação a essa área, cuja chama já atingia 80 metros de altura. O calor irradiado era muito grande, né? E a gente tinha que parar para pensar no que ia fazer, mas de modo muito rápido. Foi então que eu encontrei com um conhecido, né? Um engenheiro da TASC, o Rubens César, mais uma equipe da Suatrans, e aí nós procuramos integrar as equipes do Corpo de Bombeiros com a da Petrobras, que já estavam lá, uma equipe da Petrobras, Transpetro chegou de imediato também. Começamos aqui a discutir qual que seria a estratégia a ser adotada. A estratégia era defensiva, porque não tinha como tentar controlar o incêndio lá. A gente tinha que primeiro tentar cercá-lo, né? Então, a gente voltou aos ensinamentos lá de 89 no CBO, a Coronel Gil, né? Tentando usar o Lloyd Lehman e por aí afora, né? O Coronel Negrizola aqui está rindo do meu lado, foi professor também. E deu certo, né? Então, nós recuamos as equipes e reposicionamos o pessoal em segurança. O pessoal nosso foi com todinho de novo contado para ver se estava todo mundo em ordem. E começamos a trabalhar em equipe. O grande diferencial nessa emergência, na minha opinião, e acho que de vários bombeiros que trabalharam comigo lá, foi que foi talvez a maior emergência na nossa história em que a gente tenha trabalhado, não o Corpo de Bombeiros Militar sozinho, mas com vários bombeiros civis das empresas, né, engenheiros de segurança do trabalho, técnicos de segurança e brigadistas das empresas também, né, de uma maneira operacional, fora o trabalho da Defesa Civil e outros órgãos que atuaram junto conosco. Mas aqui na área de operações, que eu quero dizer, nós trabalhamos na ponta da linha juntos, ali bem irmanados mesmo, né? E foi um fator que foi diferencial. Tá? Aqui também uma novidade, né? Nunca tinha usado. Chegou um rapaz lá, ofereceu um drone para nós, né? Acho que tem um artigo na revista da NFPA desse mês passado, inclusive, sobre o uso de drones em incêndio. E o Bombeiro de São Paulo agora tem dois, adquiriu já recentemente, né, dois drones.
mas na época a gente não tinha. E esse rapaz ofereceu, nós usamos o drone, e foi fundamental a captação de imagens, porque de noite a nossa aeronave não podia sobrevoar, e nós conseguimos obter melhores imagens para poder estabelecer a estratégia adequada que o incêndio requeria. A equipe da Suatrans, ela fez a aplicação de inibidor nos tanques de acrilato de butila, né? O que também era importante para evitar uma polimerização do acrilato e uma eventual explosão desses tanques, o que causaria um caos na região e para todos nós, né? Os bombeiros da refinaria Presidente Bernardes de Cubatão nos apoiaram com a viatura que tinha de maior vazão, uma autobomba com vazão, se eu não estou enganado, de 6 mil galões por minuto. Está correto aí, Nelson? 6 mil? 3 a 6. Então, bomba de altíssima vazão, né? As nossas bombas trabalham em torno de 700 a 1.500, 2 mil galões no máximo. Nós não temos veículos com essa capacidade de vazão, porque não é o meio, como eu falei, normal, que normalmente nós temos que atuar. Houve esse apoio grande por parte da Petrobras, da Transpetro, da Basso, da Braskem, com os canhões de alta vazão, e o emprego do Corpo de Bombeiros por meio da sua embarcação no abastecimento contínuo. A Defesa Civil, que a gente vai ver num outro slide também, ela de imediato conversou conosco sobre a possibilidade de ter que fazer o abandono do bairro, né? O que já seria uma situação para eles bastante, bastante desafiadora. Isso não é muito comum. A gente treina, faz simulados, mas não de retirar a população de fato, né? A gente faz isso em exercícios, em simulados, em edificação, conforme o Marcos comentou. Mas imagine isso num bairro enorme, né? Estou falando aí de 5, 7, 10 mil pessoas. É difícil de fazer. Com a chegada das viaturas, já na sexta-feira, do Corpo de Bombeiros aqui de São Paulo, nós conseguimos também efetuar o combate com canhões de 1.000 galões por minuto, mas a gente consegue notar que 1.000 galões, o que para uma edificação pode parecer muito, para um tanque desse é um filete d'água, né? Então, não resolve, não resolvia, né? Nós tínhamos aqui só um tanque já queimando, já tinha melhorado. Só que o calor daqui passou para cá e nos ventes que existem no topo de tanque, havia vapor que normalmente sai, então o tanque de álcool etílico também começou a queimar. Esses tanques tinham altura em torno de 19 metros, né, 19 metros de altura, mais de 10 metros de diâmetro. Então a dificuldade de alcance também dos jatos era muito grande. E o teto do tanque, ele não estava aberto. Ele começava a queimar na borda, pelos ventes, e demorava muito tempo. Eu falo mais de um, dois dias, para o tanque começar a abrir. Só no momento em que a chapa abria, é que era possível nós aplicarmos espuma, né? Bom, mas apagar o incêndio com espuma em cima do tanque é talvez fácil. Talvez seja fácil. Mas além do incêndio nos tetos de tanque, nós tínhamos embaixo os incêndios tridimensionais no dique e nas válvulas. Nós tínhamos dois manifolds com quatro válvulas cada um, válvulas que eu estou falando de 12 polegadas, vazando constantemente gasolina e álcool, dique com água na altura de mais de um metro e com válvula embaixo aberta, vazando combustível e com tubulação rompida. Então, o controle era muito complicado, né? Pela internet, algumas pessoas mandavam algumas mensagens para o Corpo de Bombeiros lá no Facebook do Bombeiro, no Twitter, né? E até algumas engraçadas. Por que não vão dois helicópteros com uma manta gigante e cobre o tanque? Né? Tem umas coisas que a gente ouvia. O colega da comunicação social falava: chefe, a solução está aqui, ó. Dois helicópteros, um cobertor gigante e cobre o tanque. Maravilhoso, né? Então, apareceu a ideia do fim do mundo para a gente descontrair um pouquinho, né? Então, incêndios tridimensional, como eu falei, sobrenadantes também, direto, né? Essa rua, o incêndio, a gente conseguiu controlar. Esse outro parque de tanque tinha gasolina e também tinha produtos perigosos. Só aqui nós tínhamos nessa fileira 5 tanques com acrilato de butila e um com dicloretano. Quem trabalha na área química
sabe do que eu estou falando se chegar um incêndio num tanque de cloretano e vazar. Né? É um problema realmente muito grave. Aqui está uma viatura com um canhão de convés da Petrobras, com alta vazão, bem diferente do que eu tinha falado. Né? Aqui eu estou falando um canhão que pode operar aí com até 6.000 GPM, lançando primeiro água para resfriamento, de costado. Né? Nós falamos isso porque não havia condição de lançar espuma aqui. Você tinha uma boca de vente, aliás, uma não, cinco ou seis ao redor de cada topo de tanque, pequena. Lá não dava para entrar a espuma, não tinha jeito. Né? Aqui o pessoal da Defesa Civil, na esfera municipal, né? Na esfera regional e na esfera estadual. Porque a emergência tinha ultrapassado nossa capacidade de resposta. Nós precisávamos de um apoio do Estado. Até o Coronel Zé Roberto deve comentar de como que a Defesa Civil participa nesses casos que já deixam de ser uma emergência. Aqui a gente já está falando de um desastre. E não queria que se transformasse numa catástrofe. Né? Esse era o objetivo. Tá? Mas Polícia Militar, Guarda Costeira, Capitania de Portos, CETESB, Sabesp, o Plano Integrado de Emergência. Nas áreas de concentração de indústrias, é muito importante que os PANs, que são os Planos de Auxílio Mútuo, as RINEMs, que são as Redes Integradas de Emergência, sejam fomentadas cada vez mais, para que nós possamos ter uma força grande de resposta, não dependendo só do poder público estadual. Nas frentes de trabalho, foi feita uma divisão, uma organização, da seguinte maneira. Nós estabelecemos a frente 1, essa parte que era junto de um manancial. Aqui não tinha acesso de veículo de combate a incêndio. Só para ter uma ideia do tamanho do tanque, isso aqui era um carro de combate a incêndio. Olha o tamanho dele perto do tanque. Não é nada, né? E essa era a única rua interna que a gente conseguia ter acesso por esse lado. Então, aqui era impossível o acesso, isso aqui é uma lagoa. Né? Do lado de cá é onde teve a primeira e a segunda explosão, no final daquela rua que eu falei, e é onde tinha a central de transferência, que é uma área coberta, inviabilizando a chegada, o acesso de veículos de combate a incêndio com o uso de canhões monitores. E do lado externo nós conseguimos fazer o uso dos canhões das viaturas da Transpetro, da Braskem, que vieram em apoio. No dia 4, sábado, a gente teve um problema na embarcação Fleury. A bomba dele parou de funcionar por 30 minutos. Esse navio nosso trabalhou durante os 8 dias sem parar. Mas um dia a bomba deu problema. Durante 30 minutos em que o navio parou de bombear a água para os veículos de combate a incêndio, nós tivemos extravasamento de gasolina nesse tanque e quase que atingiu essas viaturas e os bombeiros que estavam aí. Então, todos tiveram que rapidamente desconectar mangueiras, relocar os veículos, saírem correndo dali porque ia atingir bombeiro, ia machucar bombeiro. Né? Necessidade de reposicionamento de viaturas. Aqui uma cena, né, interessante, que eu falo trabalho integrado. Eu até conversei na época com esse aqui, o engenheiro Dayson, que é o responsável pela refinaria, presidente Bernardes. Eu falei para ele no momento, olha, aqui não importa se o uniforme é cinza bandeirante, se é azul, se é amarelo, se é laranja, o importante é a gente resolver o problema. Então, cada liderança de equipe gerenciava a sua equipe, mas as decisões eram tomadas sempre em conjunto no posto de comando. A cada 3 horas, os líderes de equipe se reuniam para reavaliar as ações que estavam sendo feitas e continuar o trabalho de combate ao incêndio. Né? Mas nenhuma decisão era tomada unilateralmente. Isso foi também um aspecto muito importante. Né? Aqui, inclusive, a tenda da Transpetro, né, que nos ajudou aí com a parte de logística, para a gente tomar um café, uma água, a gente acabou se apropriando devidamente lá da tenda do pessoal, roubando até comida deles lá, no bom sentido. Né? E isso foi muito positivo, porque a gente acabou estabelecendo um link, né, um vínculo de amizade entre todos os bombeiros, civis e militares, o que às vezes é um certo tabu, né? O pessoal ficar separado, não se misturar, mas isso aqui não dava para ter frescura, não. Então, foi feito o comando integrado de emergência.
Uma outra coisa importante é que foi a logística da emergência. Então, nós tínhamos embarcações, viaturas, né, do tipo caminhão-tanque, uma bomba da Transpetro, que usou aquele manancial que eu mostrei para captar e bombeada ali, né, e também a logística de líquido gerador de espuma. Tá? Nós usamos nessa ocorrência em torno, por volta de 300 mil litros de LGE. Né? E LGE vindo de vários lugares. E que também nós tivemos problema porque nem sempre era o LGE que a gente precisava. Porque nós tínhamos solvente polar queimando. E às vezes chegava o LGE só para hidrocarboneto. Aqui uma visão, as linhas de mangueiras que foram montadas não são também essas mangueiras comuns que a gente está acostumado a ver. Eram linhas de mangueiras de 6 polegadas, né? Também foi um empréstimo, uma concessão da Transpetro e da Petrobras, que trouxeram essas mangueiras que normalmente os bombeiros não utilizam, né? E que era uma necessidade para que a gente atendesse a demanda. Eu não posso querer soltar água, né, ou espuma por um canhão de 6.000 GPM se eu tenho uma mangueira de 2,5, duas mangueiras de 2,5 alimentando. Então, o sistema convencional de hidrantes, com a maior vazão possível, que estabelece a norma brasileira, estou falando nem de TET, estou falando de NBR, não daria conta disso aqui. Tá? Não se aplicaria esse cenário. Aqui no domingo de Páscoa, né, a gente virou aí todo o feriado de Páscoa trabalhando ininterruptamente. A gente conseguiu que as equipes dominassem esse tanque de álcool, que já tinha se deformado bastante, o teto tinha cedido. Daí foi possível planejar a aplicação de álcool, conforme a norma tem que ser de no mínimo 60 minutos, a aplicação de espuma no álcool. Foi aplicado, foi controlado, foi extinto, né? E foi um presente de Páscoa aí, a gente poder, pelo menos, ter um tanque definitivamente extinto. Só que desse tanque apagou, vejam bem, ó, um tanque mais ou menos 5 a 6 milhões de litros, ainda restaram dentro dele mais de 3 milhões e meio de litros. Né? Então, a quantidade, né, o inventário que ficou lá era muito grande. E para cada tanque que a gente apagava, tinha esse outro problema, porque eu tenho vapor se desprendendo. Então, aqui tá uma manta de cobertor de espuma que foi formado, né? Mas havia necessidade de se fazer manutenção desse cobertor aí, né, dessa manta de espuma, porque a gente não queria vapor saindo. Na frente 2, que é aquela rua onde eu mostrei as bombas inicialmente, a gente tinha o pior cenário. Pipe rack todinho fletido, várias tubulações rompidas, com hidrocarbonetos, com etanol, com produtos perigosos. Né? Os bombeiros trabalhando numa condição muito adversa. Isso daqui que eu falei, que era um incêndio tridimensional. Ó. Manifold com 4 válvulas esguichando gasolina a mais de 6 metros de altura. Tá? E caindo e sobrenadando a espuma. E um detalhe, a espuma de álcool, ela destrói a espuma para solvente polar, para hidrocarboneto. Então, se nós aplicávamos a espuma para hidrocarboneto, no tanque de gasolina que estava do lado de cá, que era esse tanque que tinha uma boca de visita vazando, vinha o álcool daqui dessa outra válvula, corria, você via o fogo clarinho, né? Fogo quase transparente, comendo ali a espuma e a chama voltando todinha. Quando ela subia, atingia todo o costado do tanque, atingia o vento e voltava o incêndio no topo de tanque. Reignição constante dos tanques, né? Dificuldade de manter a espuma também. Aqui era uma boca de visita que eu acabei de falar. Dificuldade grande para o bombeiro poder lançar a espuma, né? Aqui era um verdadeiro inferno para o pessoal se manter ali trabalhando o tempo todo. As equipes estavam sendo revezadas de 12 em 12 horas. Foram quase 1.000 bombeiros empregados nessa operação no total. Essa parte de trás, que é a rua 1, a frente 1, perdão, nós tínhamos uma área que estava abaixo do nível do dique interno, então os bombeiros, de vez em quando, tinham essa área inundada e tinham que trabalhar com mais de 1 metro de água, trabalhavam com água pela cintura. Uma situação bastante desconfortável, né, para se trabalhar com os equipamentos hidráulicos, manter os equipamentos funcionando nessa área. Na quarta-feira, dia 8,
foi feito um lançamento nesse tanque. Notem que o tanque não está com o teto todo deformado, olha. Esse tanque tinha um problema sério. Esse tanque era um tanque de gasolina, ele era um tanque chamado estruturado. Ele tinha uma coluna no meio dele internamente e vigas. Era um tanque que suportaria até aplicação de neve. Né? Um projeto que não deve ser da América do Sul. Mas, enfim, estava lá. E um engenheiro conversou comigo e falou, ó, esse tanque vai demorar para ceder o teto. E enquanto não ceder, vocês não vão apagar o incêndio. Porque ficava debaixo dele um espaço, então a espuma está aplicada aqui, mas o fogo está debaixo do costado. E não tinha como nenhum equipamento fazer a espuma chegar lá embaixo. E foi o que aconteceu. Apesar de se tentar extinguir, né, aqui o um exemplo, né, de mangueiras de 6 polegadas, abastecendo esse veículo, todo um aparato, ele voltou a queimar. E não só voltou a queimar, como ele ficou incandescente na madrugada de quarta para quinta-feira. Né? De quarta para quinta-feira, estou falando do dia 8. Deu a impressão de que ele ia colapsar, que ele ia, a estrutura dele, o costado não ia suportar. Conversando com os engenheiros da Petrobras, da Transpetro, né, o Nelson que está aqui, nós trocamos muita ideia, a preocupação nossa era não deixar os bombeiros aplicarem água diretamente nesse costado incandescente, para não haver um choque ali, um choque térmico. Né? E a preocupação de que isso aqui rompesse, e rompendo, atingisse todos os bombeiros militares e civis que estavam lá. Tá? Então, muita cautela no resfriamento que foi feito. Né? E na quinta-feira, dia 9, por volta de 10 da manhã, o teto desse tanque cedeu. Quando ele cedeu, foi o que o Rubens, na época, falou para mim assim, ó, Armani, está a nossa janela de oportunidade. Vamos reunir tudo que tem de material, né, de pessoal, e vamos procurar fazer o ataque, porque é a nossa chance. E isso foi feito rapidamente, o pessoal estava muito integrado, isso já ajudava muito, e rapidamente foi possível conseguir montar o ataque com vários canhões, dentre eles esse canhão, né, que foi usado e que foi de sucesso. Só que ainda restavam os incêndios nos diques de contenção. Aqui dentro, nós tínhamos incêndio dinâmico. Né? Aqui, o manifold de novo, vazando gasolina. Boca de visita, vazando gasolina. Outro manifold aqui atrás, vazando álcool. Aí a ideia qual foi? Por que que a gente não vai conseguir apagar? Porque o dique está com... Ainda tem os diques intermediários, que tem água... Estão com muita água. O que, que espalha hidrocarboneto? Água. Qual era a necessidade? Cortar o resfriamento dos tanques, numa operação bastante atrevida, né? Para conseguir baixar o nível de água e conseguir ingressar dentro dos diques. Porque tinha que ingressar a pele, fazer o combate com linhas manuais e poder fechar, né, selar os vazamentos. Não tinha outro jeito. E, para isso, houve, então, uma discussão de comando, lá no posto de comando, e a gente decidiu, ó, vamos arriscar cortar um pouco o resfriamento. Com câmeras, era um risco controlado, né, evidentemente. Com câmeras térmicas, era feito monitoramento da temperatura dos costados dos tanques, para verificar se a gente não tinha que voltar. Então, a gente cortava, voltava um pouco. Cortava, voltava um pouco. E nesse vai e vem, o dique foi baixando, foi rebaixando bastante, né? O volume, até que nós conseguimos ingressar no interior deles. Né? As equipes da TASC, da sua transe, do Corpo de Bombeiros, conseguiram efetuar o combate ao incêndio na sexta-feira e conseguiram fazer o controle do vazamento. Né? O último foi o manifold de gasolina, o último aí que foi o desafio. Né? E aqui dentro, para provar o que eu tinha falado, olha como é que ficou a tubulação dentro do dique de contenção. Tudo isso aqui em péssimas condições, válvulas, conexões abertas, produto vazando direto. Então, o dique, quando tinha água dentro dele, o hidrocarboneto subia e sobrenadava pegando fogo. Né? Os recursos... 334 horas de empenho
do Corpo de Bombeiros, e aqui eu vou além, não é o Corpo de Bombeiros, né, do Estado de São Paulo, todos os bombeiros e brigadistas que estavam lá, trabalharam durante todo esse tempo, efetivo empregados do Corpo de Bombeiros, especificamente 966 homens e mulheres, né, e 373 bombeiros e brigadistas de outras empresas. Olha como é importante a figura do bombeiro civil, do brigadista bem preparado, bem treinado. Foi muita gente que nos ajudou lá, né? Quase um terço do nosso efetivo, né? Ou um quarto do efetivo total, era de pessoas que são do meio industrial e que trabalharam conosco. Cerca de 100 veículos de combate a incêndio por dia, né? Aproximadamente 500 milhões de litros de água foram usados no combate a incêndio. 400 mil litros de LGE, 14 quilômetros de linhas de mangueiras montadas do porto até todas as viaturas para poder fazer o combate e o abastecimento das viaturas. 8 embarcações no total e 2 aeronaves, né? Como eu falei, ó, aqui a integração, a gente vê um monte de equipamento de proteção individual de bombeiro, né, com cores diferentes, né, capacetes diferentes. E foi até engraçado que num dia eu cheguei para um rapaz com capacete branco igual ao do bombeiro. E eu achei que era um tenente. E falei, você está em qual frente? Daí ele olhou para a minha cara, né? Você está fazendo o que aqui? Estou ajudando. Mas você está ajudando aonde? Aí que ele percebeu, né? O uniforme dele era igual ao nosso, né? Ele falou, não, eu sou da empresa tal. Eu falei, ah, você não é bom. Eu pensei que ele era bombeiro, né, militar, né? Aí eu fiz a confusão, ele também entendeu, a gente acabou depois fazendo piada da confusão e continuamos o serviço. Mas o importante é que, apesar da diversidade de uniformes, né, o trabalho foi conversado, foi integrado, foi harmonizado o tempo todo. Viu, Marcos? Se pelo menos... Cadê o Marcos? Estava por aqui. Se pelo menos o Marcos ele lamenta a falta de harmonia entre as normas, eu posso dizer que eu celebro a harmonia que houve entre os bombeiros. Tá? Aqui uma viatura da Petrobras, né, que atuou lá o tempo todo. Aliás, essa viatura, eu nunca vi uma viatura atuar durante 6 dias. 6 dias a bomba funcionando sem parar, gente. 6 vezes 24 horas. Eu nunca tinha visto um veículo suportar tanto tempo sem a bomba abrir o bico, né? Tá? Aqui todos os órgãos que trabalharam, os órgãos de empresas, né? Aliás, empresas, iniciativa privada que atuou junto, e os órgãos públicos da esfera federal, estadual e municipal. Eu não vou nem citar porque seria um tempo grande, né? Não dá tempo. E eu estou sendo chamado a atenção aqui pelo tempo já. Aqui a demonstração da câmera térmica. Aqui o nosso atual comandante, Coronel Duarte, que também participou das operações lá. E nós tivemos algumas ferramentas muito importantes. As aeronaves da Polícia Militar facilitaram muito para o comando do Corpo de Bombeiros a avaliação permanente do incêndio e a tomada de decisões com uma visão que de terra a gente não conseguia ter, né? Aqui, por sinal, acho que era a Secretária Estadual de Meio Ambiente, né, que foi lá para avaliar um outro aspecto, que era o de impacto ambiental que o sinistro causava. Uma viatura usada para o Sistema de Comando de Operações de Emergência, o SICOI, que nesse ano completa 20 anos. Essa viatura veio da Copa, né, e foi utilizada com essas câmeras térmicas. Um ponto importante, nós não esquecemos de um posto médico avançado para a segurança de todos os bombeiros brigadistas empenhados lá, tá? Felizmente, não tivemos um bombeiro, um brigadista sequer ferido. Tá? Essa foi uma outra grande vitória. Nós não temos ninguém, nenhuma empresa, né, nem funcionário lá, colaborador da outra cargo, não se feriu. Foi algo muito legal e foi bastante celebrado, né, pela imprensa, o final da emergência. E depois teve um trabalho forte que foi o de desmobilização. Porque o aparato, a logística montada foi muito grande. Então, até guincho foi usado para recompor todos os materiais, né? Isso aqui não é um autorretrato. Eu vi lá um bombeiro perguntando se a esposa tinha gravado a novela para ele, né?
E fica aqui o e-mail do Corpo de Bombeiros, né? Aliás, nosso endereço na internet, www.ccbpoliciamilitar.sp.gov.br, o nosso e-mail. Estamos à disposição, desculpa pela correria do tempo, tá bom? Muito obrigado.